pronto. Opa! Eu sou o Chagas Lopes e nós estamos nesta realidade. Uma maravilha, este açude que sangrou há 3 dias. E a gente está vendo aqui esse espetáculo aqui de tanta água, aqui no Buqueirão. Buqueirão é uma localidade de Sobral que fica a Serra do Rosário e a Serra da Meruoca. E olha aqui as águas aqui então, a força das águas. Eita, que maravilha! Muita água descendo aqui, sangria abaixo, essa água toda vai para o Mucanguinho, lá em Sobral, e de lá entra no rio Acaraú. Olha que maravilha, rapaz! Muita água e uma maravilha aqui no sertão de Sobral, zona rural de Sobral. Eita, é um lugar privilegiado, uma localização excepcional entre duas serras, Serra da Meruoca e Serra do Rosário. Eu vim pra cá, no final de estrada, espirrando água pra tudo quanto é lado, não acerta a mão. É só asfalto. E a gente tá vendo esse espetáculo aqui de tanta água. Que maravilha, rapaz! Você que está acompanhando o nosso trabalho nas redes sociais, conhece o nosso canal no YouTube, Sertão com Chagas Lopes. Você visualiza tudo que a gente tem produzido. Compartilhe, faça os seus comentários, ajude o nosso trabalho, porque a gente mostra essas riquezas, essas maravilhas. A gente ganha um dia estando aqui. Olha ali o pescador. Eita, já aqui, peixe aqui em banda de lata. Peixe aos burbudões. Eita, bonita essa zoada, esse ruído, essas águas correntes. Águas barrentas, saudáveis. Eita, que maravilha! Olha aí, olha o espetáculo aqui. Agradecer essa gente, pode mostrar as águas também. Aqui também tem maravilha. Buqueirão, que maravilha! Parabéns a toda a população aqui do Buqueirão. Uma maravilha! É isso! Agradecer a todos, muito bom dia e muito obrigado então pela grande atenção.